O Santuário Nacional de Aparecida, capital Mariana da Fé, abriu hoje a novena preparatória da festa que faz homenagens à padroeira do Brasil. O primeiro dia da novena de Nossa Senhora Aparecida atraiu os devotos da padroeira do Brasil. Gente como Luiz Carlos. O produtor rural veio trazer ofertas a Deus e agradecer a Nossa Senhora as intenções atendidas. A gente pede muita proteção dela, agradecer ela por muitas graças que a gente alcança dela, né? E viemos também fazer uma contribuição, que nós temos uma lavoura de café, então nós temos um pedaço de café lá que é dela, entendeu? O tema geral da preparação para a festa do dia 12 de outubro, em Jesus com Maria restauramos a vida, convida os devotos a atitudes transformadoras no dia a dia. Nós somos um povo que tem fé, somos um povo que tem Deus a nosso favor e somos capazes de dar a volta por cima dos problemas que nós estamos atravessando. Que a gente possa pedir a restauração das famílias, a restauração da igreja, restauração da nossa política, do nosso país. Está aí a oportunidade, aproximam-se as eleições, ela é a padroeira da nossa nação. A intenção é ressaltar a participação do devoto na homenagem à Nossa Senhora. O fiel que visita o santuário a cada ano é convidado durante a novena a pedir à Mãe de Jesus que ajude a ter a vida restaurada dos sofrimentos de cada dia. O tema restauração pode ser visto na participação ativa dos devotos que carregam a cada dia os andores e no uso de figurinos aproveitados de anos anteriores. Proposta clara do resgate de valores, da restauração de vidas. Um gesto concreto, né, de carregar andor. O nosso povo gosta de carregar andor. Então nós queremos que esse gesto esteja presente de forma assim muito marcante na novena desse ano. A cada dia o tema reforça também a presença do leigo na igreja. Gente como Dona Helena. A caminhada como povo de Deus e a busca de levar o outro à santidade a faz apresentar-se confiante na intercessão de Nossa Senhora. As minha família, meus amigos, né? O Brasil, né? O Brasil está precisando. Nós demais, como nós estamos precisando de rezar, né?